E a prefeita de Paris nadou hoje no Rio Sena para mostrar a despoluição às vésperas da Olimpíada. Não foi apenas da boca para fora. Anne Hidalgo cumpriu com a palavra e nadou no Rio Sena após adiar o compromisso por duas vezes. O banho durou 10 minutos. A prefeita da capital francesa esteve ao lado de autoridades, como o presidente do Comitê Organizador Paris 2024 e de dezenas de atletas. O ato teve como objetivo passar segurança de que o rio tem condições próprias para banho, uma vez que há provas aquáticas na Olimpíada e Paralimpíada previstas para acontecer no Sena. A água está muito boa, um pouco fria, mas veja a alegria ao nosso redor, disse a prefeita. Essa é uma mensagem importante de que o Sena está adequado e de que o legado dos Jogos será um rio limpo, falou o presidente do comitê organizador, Tony Stanguet, que nadou ao lado de Anne Hidalgo. Um legado que custou caro. Até agora, o investimento para despoluir o Sena foi de o equivalente a 8 bilhões de reais. O mergulho no Rio Sena acontece um dia antes da chegada dos primeiros atletas a Paris e da abertura da Vila Olímpica. Duas delegações brasileiras já estão com as malas prontas, a do judô e a do vôlei feminino, com desembarques previstos para sexta-feira. Bem pertinho da capital francesa, na cidade de Troyes, as nossas meninas da ginástica mal chegaram e já foram treinar. Destaque para a Rebeca Andrade, consolidada como uma das melhores do mundo na atualidade. Nos Jogos de Tóquio, em 2021, ela levou um ouro e uma prata. E de três campeonatos mundiais disputados de lá para cá, o saldo é de 9 medalhas no peito. Já já será para valer e o Brasil inteiro vai saltar junto e mergulhar de cabeça nas competições. Pelo quarto ano consecutivo, o SBT News é a marca mais confiável de jornalismo no Brasil, de acordo com o Instituto Reuters. 62% dos brasileiros consideram o SBT News e o SBT Brasil a fonte mais segura de informação. Além das reportagens da TV, com o SBT News você tem acesso a conteúdos exclusivos quando e onde quiser. SBT News, notícias que você pode confiar.